Tem que botar ela de pé e ela vai querer descer por aqui. Check out Guitar George. He knows all the chords. But it's strictly rhythm, he doesn't wanna make it cry or sing. Vamos lá. Liga. Olha onde a gente foi se meter, meu irmão. Agora precisamos passar a moto do Pedro. Aqui, né? Tá relaxado. Sim, sim. Sim, não é o que eu tô dizendo. Daqui depois a gente pode voltar, descer e pegar pela estrada. Para só aqui pra ver a vista.